Oi, galerinha, joia? Comigo sim. E eu espero chamar a câmera aqui, pronto. E eu espero com vocês sim. E antes de começar esse vídeo, já vai deixando seu like, se inscreva no canal, ativa o sininho pra... Calma, gaguejei. Ativa o sininho das notificações para receber vídeos novos. E antes de começar o vídeo... Produção, roda a vinheta. Voltei. Gente, hoje eu estou aqui com um vídeo que eu acho que vocês vão gostar muito, sério mesmo. E essa câmera que não para em pé. E eu acho que esse vídeo vocês vão gostar. Que é abrindo em slime com uma lousinha dentro. A lousinha aqui. Lousinha, que ela é muito fofinha. Ai, pelo menos eu amei. Aqui. Gente, foi minha mãe que comprou. Te amo, mãe. Então, gente, eu já deixei a meia aberta porque foi um sacrifício abrindo ela aberta. Ai, meu Deus. Gente, cheira ruim. Sério, cheira ruim. Ai, eu não gostei de cheiro. Gente. Vamos ver. Ai, gente, ela aqui. Gente, ela gruda muito. Na moralzinha. Pera, gente, eu vou tirar a boneca. Gente, é porque ela gruda muito. Calma. Onde que? Ela tá grudando muito, sério mesmo. Na moralzinha, gente, essa slime aqui tá com problema. Eu vou lá reclamar na loja. Eu não gostei, gente. Ah, gente, eu gostei. Mas eu vou tentar tirar a boneca. Na verdade, eu gostei. Mas eu não gostei muito, porque ela fica assim, grudando na mão. Então, não tem problema. Aqui é a boneca, gente. Então, deixa a boneca aqui no cantinho. E vamos ver essa slime, gente, porque ela tá meio acabada. Gente, olha. Eu não vou deixar ela cair. Gente, porque eu sou muito desastrada. Às vezes eu deixo a slime cair no chão e ela fica tudo encardida. Agora, gente, eu vou colocar a bonequinha aqui dentro de volta. Ai. Aqui, gente. Não, pessoal, ela já tá aqui dentro, como vocês podem ver. Aqui, olha aqui. Então, pessoal, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like, se inscreva no canal, ative o sininho para as notificações. E deixe aqui nos comentários que eu. Tchau, tchau. Até o próximo vídeo.